Senhoras e senhores, saudações! Passou um drone aqui, ó. Saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto. Qual é o nome desse morro aqui, seu Vilmar? Morro da Vigia. Morro da Vigia, em Penha, Santa Catarina. Ele tá assim, ele divide algumas praias. Eu vou dar uma panorâmica aqui que vocês vão ver. Vocês vão dar uma olhada. Que lugar fantástico. Guerreiros, vamos parar de querer ir para Tóquio, Paris, Amsterdã, Nova York. Vamos vir para Santa Catarina? Vamos. Vamos vir conhecer o nosso Brasil? Vamos para Mato Grosso conhecer o Sinop? Vamos, aí você leva o caminhonete a fazer revisão. No caminho de Sinop tem Nobres, uma cidade belíssima. Vamos conhecer, vamos gastar pneu dentro do nosso Brasil? Então vamos, olha só isso aqui, gente. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Olha só o visual que eu tô aqui agora, ó. Olha isso. Tô gravando com aquela câmera panorâmica. Eu esqueci de trazer o microfone. Não é que eu esqueci de trazer na viagem, tá lá em casa, lá da casa do Vilmar. Eu esqueci de colocar no carro agora, certo? E as pessoas vão chegando aqui, ó. Vejam só, as pessoas vão chegando para fazer uma observação aqui, ó. Olha a garbosa aí, guerreiros. Olha a garbosa. Olha esse outro lado aqui, vamos ali na beirada. Então, essa aqui é a Expedição Garbosa. Isso aqui é pra você ficar com vontade de fazer. Não precisa ter medo. Ó, bem aqui assim, ó. E a trilha acaba bem aqui assim, ó. Olha só. A trilha acaba aqui, ó. Olha aí o bem espiadeiro aí. Chique show, guerreiros. Depois de 5 dias de viagem, chegamos a Penha, Santa Catarina. Sensacional, não é mesmo? Sensacional. Muito bom, muito bom. Seu Vilmar aí, ó. Seu Vilmar, anfitrião nota 10, gente. Olha o boné dele. Dimas! Aí, Dimas. Todo mundo pensa que o Dimas é meu amigo, meu. Claro, o Dimas é meu amigo hoje. Eu tô dizendo assim, mas pensa que é meu parente. Que eu conheço ele faz tempo. Falei assim, eu conheço ele no canal. Olha aí. Mais uma trilha aqui. Deixa eu ver se é passável. Deixa eu ver se ela tem algum. Não, aqui não vai a nenhum lugar. Ó. Tem uma trilha aqui, mas tá descendo ali. Não tem uma extensão do mirante. E eles vão fazer o seguinte, agora eu vou passar para vocês um take que eu fiz até chegar aqui, pelas ruas beirando o mar, beleza? Pela estrada de beirando o mar para chegar aqui. Então acompanha esse take aí, não vou botar, eu não vou colocar ele em como é que é o nome da, não é slow motion, né? Slow motion é câmera lenta, não vou colocar ele em time lapse. Em câmera rápida, vou botar e deixar no tempo normal, certo? Vocês vão curtir a viagem na velocidade que a gente fez, certo? Você vê cada detalhe gravado com a câmera panorâmica. Comentem aí, ficou melhor assim, tomado com a câmera panorâmica? Fala aí nos comentários, beleza? Acompanhe. We'll be right back.
Muito bem, guerreiros. Então é isso. Curtiram esse vídeo aí? A Expedição Garbosa chega ao mar, guerreiros. Olha aqui. Olha que visual. Deixa eu ver o mar aí. É Philips, é Philips. Então, guerreiros, você tem essa panorâmica aqui. A casa do Silvio Mar fica nesse lado aqui, ó. Pra cá. Fica nesse lado. Deixa eu mudar a câmera. Aí! Fica ali a câmera da casa do Silvio Mar. A gente tava naquela praia ali de frente, ó. A gente ficou de frente com aquela pedra ali, mais ou menos. E essa outra... Aquela pedra não, aquela ilha. Ilha Feia o nome dela. E aqui tem essa pedra aqui, que eu achei que ficava assim, ó. Agora estamos de lado. É impressionante quando você vai mudando as posições do mar. Beleza? Então é isso. E esse cheiro daqui, ó, o capim gordura tá aqui. Esse cheiro dele de como é que eu vou dizer pra você? Esse cheiro daquele capim cheiroso, sabe? Um capim. Ele tem um cheiro de que me lembra a infância. Quando eu vim e justamente quando eu vim de São Paulo pro Mato Grosso, eu lembro que paramos numa estrada, mas tinha esse cheiro desse capim. Quando eu cheguei aqui, já deu aquela memória afetiva, sabe? Então, guerreiros, mais um vídeo aqui, finalizando mais esse dia da Expedição Garbosa. Show de bola? É isso aí. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Tem um pássaro ali, mas não é uma águia. Olha lá. Por sua caminhonete. Até o próximo dia da Expedição Garbosa, se Deus quiser. E aquele abraço.